Nessa semana, a Câmara viverá um momento crucial. No momento em que a Operação Lava Jato denuncia centenas de empresários acusados de corrupção no Brasil e condenados, inclusive, né, principalmente os empreiteiros de obras, na contramão do fim do financiamento empresarial de campanha, nós assistimos àqueles que querem constitucionalizar o financiamento empresarial de campanha, ou seja, fortalecer o poder econômico nas eleições, ao invés de nós liquidarmos essa questão que é a raiz da corrupção. Ou seja, as empresas não doam, elas investem, elas fazem negócios no investimento. E quanto mais isso fica claro, mais os parlamentares, a maioria dos partidos que recebem de empresas, não querem acabar com o financiamento. E por quê? Porque não sabem fazer campanha sem a compra de milhares de cabos eleitorais, sem a compra de marqueteiros e publicistas que ganham milhões, além da compra de votos. Por isso, nós, do PSOL, defendemos o fim do financiamento empresarial de campanha já, e a reforma política precisa votar esta questão. Estamos muito preocupados, porque em conluio com o Supremo Tribunal Federal, com vistas ao ministro Gilmar Mendes, tenta-se segurar a ação da Ordem dos Advogados do Brasil, que pediu a extinção da contribuição empresarial nas campanhas. E o ministro Gilmar Mendes, voto vencido já, 6-1 no Supremo Tribunal Federal, segura um pedido de vistas há mais de um ano, de forma antidemocrática e totalitária. Por isso, este é um jogo combinado que nós não podemos deixar passar. Por isso, inclusive, a coalizão democrática, né, pela reforma política democrática e eleições limpas, entregou quase 1 milhão de assinaturas ontem aqui na Câmara por uma verdadeira reforma política com a qual o PSOL se identifica e em que, no bojo dela, para nós, o fim do poder econômico nas eleições, o fim da contribuição empresarial, é uma das bases estratégicas para se democratizar o processo eleitoral no nosso país. Contra o financiamento privado de campanha empresarial.